Começamos o nosso telejornal de hoje com imagens da reunião que apresentou a estratégia da Polícia Militar para garantir a segurança no comércio durante as compras de fim de ano. Veja. As calçadas do centro de Campo Grande ainda estão assim, com pouco movimento. Mas a expectativa da Associação Comercial é positiva para os próximos dias, com as compras de fim de ano. Só dos funcionários da Prefeitura de Campo Grande, que receberam adiantamento no salário no 13º, serão 180 milhões de reais que podem ser injetados na economia da capital. Com tanto dinheiro circulando pelo comércio, a preocupação com a segurança aumenta. Nós já tivemos uma preocupação maior em relação a essa segurança, mas nos últimos anos, com esse trabalho que vem sendo desenvolvido pela Polícia Militar, a gente nota uma tranquilidade maior para as famílias, para as pessoas que vêm até o centro, que vão aos comércios de bairro poder fazer suas compras, porque o índice de ocorrências tem reduzido de forma significativa em função da eficiência e da eficácia do trabalho desenvolvido pela Polícia Militar. Esta manhã foi apresentado pela Polícia Militar o plano de policiamento especial para as festas de fim de ano na Associação Comercial. Serão mais de 200 policiais atuando no centro e também no corredor comercial dos bairros. A previsão é que este ano o horário de permanência dos policiais se estenda. A Polícia Militar vai permanecer com o seu policiamento até um tempo depois de fechamento de todas as lojas da área central, para que também os trabalhadores tenham essa segurança necessária quando forem voltar para as suas residências. E para aumentar o efetivo de policiais atuando no comércio, o presidente do Conselho Comunitário do Centro vai entregar um pedido inédito aos órgãos públicos. O que nós estamos pedindo à Assembleia Legislativa, ao Ministério Público, ao Tribunal de Contas, a todos esses órgãos, ao Tribunal de Justiça, para que ceda policiais que estão lá fazendo segurança pessoal. Né? Enquanto a comunidade carece de mais policiais na rua, nós temos um grande efetivo sendo disponibilizado para atender essas instituições. Durante a reunião, o comandante da Polícia Militar já sinalizou uma negativa para o pedido. Esse efetivo foi colocado à disposição desses órgãos estaduais por conta de um convênio estabelecido pela Polícia Militar com esses poderes. Eu posso garantir que, por conta desse convênio, só são utilizados pelo Tribunal de Contas, pela Assembleia Legislativa, pelo Tribunal de Justiça e também pelo Ministério Público Estadual e Defensoria Pública, os policiais militares que já estão na reserva. Eles são reconvocados e colocados à disposição justamente para que a Polícia Militar utilize todo o seu pessoal da ativa no trabalho de policiamento ostensivo preventivo, que é a nossa missão. O policiamento especial começa no dia 1º de dezembro e se estende até 4 de janeiro. Além dos policiais que vão circular pela região das lojas de Campo Grande, a Polícia Militar também vai montar um posto de policiamento estático na esquina da rua 14 de julho com a avenida Afonso Pena.